Olá pessoal, e aí? Ótima terça-feira para todo mundo. Estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte em Destaque. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Olá, e aí pessoal, tudo tranquilo, tudo joinha? Chegou a hora e a vez de mais uma edição do nosso Onda Esporte entrar no ar. Hoje é terça-feira, 18 de outubro de 2022. Vamos juntos nesse dia do médico aqui falar de esporte para vocês. Aposto que tem médico aí na audiência da Onda Oeste que curte um bom futebol, um bom esporte aí, né? Afinal de contas, esporte também faz parte da saúde das pessoas, né? Boa tarde pra você, Mari. Boa tarde, Roseli Amorim. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Mari. Boa tarde, pessoal. Pode falar, Mari. Tá aberto o seu microfone. Olha, nossa, que chique. Boa tarde, Gabs. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, pessoal. Você tava falando que hoje é dia do médico. É. A gente anda falando bastante do departamento médico desse, do pessoal aqui do esporte, né, gente? É. Que sempre tá cheio. Exatamente. Ô, Roseli, e vamos falar então aqui do Cruzeiro, que hoje tem um jogaço de bola. Cruzeiro entra em campo. Hoje tem que vencer o Cruzeirão pra mostrar, pra fazer bonito aí, né? É, hoje tem jogão, viu? O Cruzeiro vai encontrar sua torcida no Mineirão pela penúltima vez em 2022, viu, Gabriel? Às 21 horas e 30 minutos contra o Guarani de Campinas pela 36ª rodada da Série B do Brasileirão, com transmissão do Sport TV e do Premier. E o apito é do árbitro FIFA, Wagner do Nascimento Magalhães. O departamento médico cruzeirense continua cheio. São 5 desfalques por lesão. Wesley Gasolina, problema muscular na coxa. Neto Moura, torção no tornozelo. Chay, com tendinite também no tornozelo. Estênio, se recuperando de cirurgia no ombro. E Rafa Silva, que teve ruptura total no tendão do joelho direito. Matheus Bidu não poderá jogar por força de contrato, já que está emprestado pelo Guarani. E Zé Ivaldo está suspenso por ter acumulado 3 cartões amarelos. Já no lado do Bugre, Jamerson está suspenso pelo 3º cartão amarelo e Nicolas Careca está lesionado. A Raposa vai contar também com a volta do treinador uruguaio Paulo Pezzolano, que ficou de fora da última partida como punição do STJD. Quem também está de volta é o zagueiro Lucas Oliveira, que cumpriu suspensão por cartões. Pezzolano está aproveitando as últimas partidas da temporada, também como teste para jogadores pouco utilizados durante o ano e jovens da base, para avaliar tais jogadores pensando em 2023. O time mais provável do Cruzeiro para a partida de hoje, portanto, é Rafael Cabral, Giovani Jesus, Lucas Oliveira e Eduardo Brock, William Oliveira, Machado, Kaique e Daniel Júnior ou Luiz Felipe, Luvanor, Bruno Rodrigues e Edu. Eu falei que a gente ia falar do departamento médico. Já vem mais destaque para o departamento médico, né? O famoso DM aí, né, cara? Pois é, então hoje Cruzeiro e Guarani, hein, pessoal? Quanto vocês acham que vai ficar o jogo? Eu falei ontem, eu acho que vai ser 2-0 pro Cruzeiro. Eu concordei contigo, acho que vai ser 2-0 mesmo ali. Esse jogo, não, eu acredito que o Cruzeiro vai partir pra cima aí, pra tá em casa jogando perante a sua torcida, vai querer fazer bonito, né? Já fez bonito aí durante todo o campeonato, é campeão, tá na Série A, já tá bacana demais, mas tirando por que não? Tirando as últimas. Por que não fazer bonito agora perante ao seu torcedor aqui em casa no Mineirão, né? É verdade. E também, né, o Paulo Pezzolano tá testando aí alguns outros jogadores, tá colocando um ali, outro ali, pra ver, né, pra colocar todo mundo em atividade também, né? Quem ficou no banco agora tá tendo oportunidade. A oportunidade é muito importante para jogadores que estão ali esperando a hora de dar o melhor pelo time, né? E ele tá pensando lá na frente, né? 2023, né? Série A. É isso mesmo, não é a mesma coisa, não. Uma oportunidade que o Paulo Pezzolano tem também, né? De analisar esses jogadores aí que entraram poucas vezes em campo, né? Agora dá oportunidade pros caras mostrarem o futebol aí e depois fazer aquele resumão que a gente já falou aqui várias vezes, né? Saber quem que vai levar pra Série A, porque o Cruzeiro precisa de novos jogadores aí, fazer contratações e levar jogadores que realmente possam atuar pelo time na Série A
para fortalecer o elenco. É isso mesmo. E olha, vou te falar, eu não gostaria de estar na pele dos jogadores do Cruzeiro esperando essa decisão, viu? E deve estar todo mundo ali, ó, com a pulga atrás da orelha, falando, nossa, será que eu fico? Será que vão, que eu vou ser vendido para outro lugar, ter que mudar com a minha família e tal? E todo mundo quer ficar no time que já, tá, já é campeão, já tem os amigos, já tem a galera ali deles, né? Já conhece o técnico. Então, vamos ver. Eles devem estar super ansiosos, viu, Gabs? Eu acho... Se eu estivesse no lugar deles, eu estaria. Eu acho difícil também para quem vai dispensar, sabe, Mari? Nossa! Tipo assim, os caras estiveram ali carregando o piano na Série B, ajudaram o time. Como é que vai ser a reação da torcida? Vai que a torcida se identifica com algum... Pois e aí fala, poxa, e aí, nossa, cara, como é que vai ser essa cobrança? O que, que eu vou fazer da minha vida aqui? É verdade, é a famosa sinuca de bico. Então hoje, às 21 horas e 30 minutos, esse super jogo aí do Cruzeiro. E o time celeste, viu, Gabriel, vem de duas derrotas, né? Como a gente falou aqui, depois de ser coroado campeão da Segundona com antecedência para o Sport e para o Vila Nova. As duas partidas fora de casa. Os resultados negativos atrapalharam a Raposa no objetivo de quebrar recordes da Série B em uma temporada excepcional, porém alguns números ainda estão ao alcance. O Cruzeiro não perdeu em casa no torneio em 2022. Dos 17 jogos, são 14 vitórias e 3 empates. Se vencer hoje, é o próximo jogo como mandante, contra o CSA, na última rodada, o time mineiro conquista 51 pontos em casa, ultrapassando os recordistas Náutico, de 2006, e Corinthians, de 2008. Cada um conquistou 50 pontos jogando em casa. O zagueiro Lucas Oliveira falou do momento de oscilação no desempenho cruzeirense. Abre aspas. As derrotas doeram bastante pelo jeito que foram. Por isso, esse jogo é muito importante. O Guarani é uma equipe qualificada pelos jogadores que tem. Sabemos que será um jogo difícil, de muito contato, assim como foi no primeiro turno, fecha aspas. O time de Campinas está na 13ª colocação com 44 pontos. Todo mundo está esperando o melhor desse jogo hoje, né? Os cruzeirenses, obviamente, quando você está em casa, você tem outra vontade de ganhar, né? O Mineirão provavelmente vai estar lotadaço, abarrotado de gente, querendo fazer festa, só que o jogador também tem que ajudar na festança, né, gente? Tem que acertar o gol, porque senão não tem festa, como é que faz? É verdade, Mari, é verdade mesmo. Não é? Ó, deixa eu aproveitar e mandar um beijo para os dois únicas pessoas que eu conheço na vida que torce pro Guarani, que é o Fábio e o Dudu Penteado. Eu não posso deixar de falar isso, porque eu nunca conheci outro torcedor do Guarani, então... Não, mas lá em Campinas tá cheio, viu? Ô Roseli, tendo em vista que, igual o menino falou aqui, o que deu entrevista. O Lucas Oliveira falou. Né? Jogo pegado, né? E aí os jogadores também ficam com aquela, porque se pega uma lesão aí... Agora, mais, né? Digamos assim, complicada, igual foi a do Pedrinho, que vai voltar só ano que vem. Igual foi do Arana, que vai voltar só ano que vem. O Pedrinho não, porque o Pedrinho parece que ele teve uma melhora no quadro ali, se recuperando bem e parece que deve voltar antes aí. Mas e o Arana, por exemplo? Se você pega uma lesão dessa daí, meu amigo, aí tu vai voltar só lá na Série A, junto com o Cruzeiro. E aí complica um pouquinho, mas. E pode ser que nem volte, né? Final de ano também, ninguém quer ficar machucado, não, viu? Não, mas ninguém não. No DM, Todo mundo quer ir pros pagodinhos, festa de família, né? Mas ao mesmo tempo também eles querem bater o recorde aí, né? De não perder em casa, né? Foram o quê? Foram 13, né? Isso? Eu falei aqui agora. Então, assim, eles estão pensando aí... 14 vitórias, 14 né? 14 vitórias, 3 empates. Então eles vão para cima, porque eles querem ganhar aí em casa. Então, eu acho que é um jogo importante para eles, como o Lucas Oliveira falou. E eu acho que é pegado, é muito junto, mas eles vão para cima. Eu acho que eles não vão fazer corpo mole, não. Eu acho que o Cruzeiro devia pegar agora aquele esquema lá de fora, jogar mais na... Como se diz ali, sem. Na aquele... defesa é esperar um contra-ataque. É, jogar mais. Pessoal, a gente sempre falou aqui que o pessoal de fora do Brasil, eles jogam mais na. Como que eu na falei? Técnica, na técnica, né, Gabs? Isso. Eu acho que o Cruzeiro pode adotar isso daí, jogar mais na técnica ali, porque vai que uma hora sobra um espaço, você vai lá e mata o jogo. Sim. Né? Sobrou mais um espaço, contra-ataque. Já era. 2-0.
né, Roseli? Aí já mata. Não precisa de ficar com aquela, com aquele estilo do jogo brasileiro, que é mais drible, né? Que você corre o risco de sofrer uma falta mais grave, uma falta por trás. É verdade. Né? Pega então, aí o contra-ataque, faz os dois gols, depois fecha lá atrás. E depois fecha lá atrás, pega aí a cartola do Tite, né? Que fica ali na manga da camisa ali. Tá certo. Gente, mas eu vou falar, quando o time também fica só defendendo, o torcedor quase infarta. É. Porque não sabe, a bola fica muito perto sempre. Então você fica o tempo todo nervoso, porque fala, se um falhar ali, já foi, entendeu? É, porque aí o time vem pra cima, é por baixo, aí bola alçada, escanteio, na área. É tudo quanto é jeito. É escanteio. Ainda mais quem tá na posição do Guarani, que quer ganhar, porque quer subir na tabela. É, exatamente, é isso aí. Muito bem. Eu falei aí, foram 17 jogos, né? 14 vitórias em casa do Cruzeiro e 3 empates. Então, se ele ganhar, são 50, ele pode alcançar aí 51 pontos em casa. Pois é. Passar o Corinthians. É. Ah, gente, esquece do Corinthians. Depois eu vou contar uma coisa pra vocês, que a Fiel ontem arrasou. É, coisa maravilhosa. Bom, vamos falar então agora do Galão da Massa. Eita, vamos falar do Galão. Solta a vinhetinha aí, produçãozinha. Vamos lá. O Atlético ainda demora para voltar em campo, né, Roseli? Se o Cruzeiro joga hoje, o Atlético ainda tem um tempinho aí para descansar, né? Sim, ele vai. O próximo jogo será apenas na segunda-feira, dia 24, contra o Fortaleza. Até lá, o time busca aí concentrar para voltar ao caminho das vitórias. É inevitável a comparação do Galo de 2022 com o multicampeão Galo de 2021. Com o mesmo treinador e a maioria dos jogadores, o desempenho do time caiu drasticamente. Em 2021, ao final de 38 rodadas, o Atlético havia tomado 34 gols. Hoje, com 32 jogos, já foram 33 gols sofridos. No ano passado, foram apenas 6 derrotas e 6 empates. Este ano já são 9 derrotas e 11 empates. 11. Então, na atual temporada, já são 9 jogos sem fazer gols, enquanto na última temporada foram apenas 3. São alguns números que demonstram aí a queda de rendimento que preocupa a torcida. O Galo está a 13 partidas na 7ª posição do campeonato e a colocação está ameaçada para a próxima rodada. O adversário Fortaleza está na 9ª colocação, mas com apenas 3 pontos a menos. Se vencer o Atlético, os dois clubes empatam na pontuação. E o primeiro critério de desempate é o número de vitórias, que daria vantagem para o time cearense. O América, que está em 8º, também pode ultrapassar o Alvinegro Mineiro em caso de vitória. Portanto, depois da 33ª rodada, o Galo pode cair para a 9ª colocação, dificultando ainda mais os objetivos que sobraram para 2022. Então, o que isso quer dizer? Que ele não pode perder. É verdade. Tem que treinar, concentrar bem essa semana toda aí, para chegar na segunda e ganhar fazer do bonito. Fortaleza. É, porque senão pode cair lá, imagina, 9ª posição, aí já fica muito longe. É, que a gente acha desistir. Que não, fala, poxa, de 7ª para 9ª tá ali. Só que quando você vai ver as rodadas e a quantidade de pontos, nossa, dá muita diferença, né? E aí pode desistir, vamos deixar para 2023. Ai, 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 hein? É, se realmente cair para 9ª colocação, fica, dificulta totalmente muito, o acesso do Galo para Libertadores, que é o que o Galo quer, né? Pois é. O que sobrou pro Galo agora. Então, né? Ele tem que fazer bonito aí, ganhar do Fortaleza, é isso? Isso. E ainda torcer pro América não ganhar. Pro, é difícil poder... quando nossa, você fica dependendo de outro resultado. Torcer pra outra, é difícil, aí fica complicado. Aí a torcida não vai gostar muito disso daí não, viu, Galão? É verdade, mas eu acho posição, assim, ó. Aí já era. Que se ganhar com Fortaleza, a torcida ainda vai manter apoiar, o apoio e tal. Agora, se perder pro Fortaleza ou ainda empatar, eu acho que o negócio vai entornar o caldo ali, viu? Eu também acredito. Porque alguma coisa vai ter que ser feita. Na verdade é essa, a gente sabe que o atleticano gosta do Cuca, o Cuca já fez uma boa temporada no Atlético, só que dessa vez não tá dando certo, claramente toda a expectativa que foi posta em cima dele, não só a culpa dele, mas a gente cobra do técnico, né, e dos jogadores também, mas quem tá ali falando o que cada um precisa fazer é o técnico, então eu não sei, pode sobrar até pro Cuca, não e sei nosso não. Nosso diretor colocou uma imagem aí dos atleticanos, dos jogadores, né, jogando aí o Cuca pra cima e... Foi o ano passado e a gente quer ver isso novamente. Aí da volta todo mundo abriu favor, a roda. Né? Olha lá. Infelizmente a taça ali vai ser complicado. Isso aí não vai ser muito fácil a gente ver não. Mas essa alegria, jogando o treinador pra cima, isso aí eu acho que é importante. A gente quer
ver isso aí. É, tá mais pra isso agora, ultimamente, o Cuca. Viu? É, tá verdade. Mais pra essa imagem do que pra anterior. Mas deixa eu fazer um outro levantamento pra vocês aqui. Nas últimas derrotas do Galo, se você for fazer uma análise, o time chegou bem ali na frente. O corpo do time conseguiu chegar. Chega, eles chegam, mas só não finalizam bem, entendeu? Então eu acho que nessa parte aí não é muito culpa do técnico. Eu acho que é mais dos jogadores em si se doarem um pouquinho mais e se preocuparem em ajeitar o corpo ali pra aquela ansiedade de fazer o gol, isso, né, Gabs? Isso, exatamente. Então, eu não sei. Eu não acho que seja em questão aí do Cuca rodar por enquanto. Mas, aí, na verdade, sempre estoura no técnico, né? Sempre estoura. A corda sempre estoura lá no técnico. Então, vamos ver o que vai acontecer. Eu espero que o Cuca também não saia do Atlético, porque, inclusive, pra gente que tá lá em cima da tabela, é maravilhoso que o Atlético esteja lá embaixo. Desculpa. Então tá, vamos partir. Então, na última derrota do Galo contra o Flamengo, no Maracanã, a torcida rubro-negra vaiou muito o Hulk, quando o artilheiro foi substituído no segundo tempo. O atacante falou sobre, abre aspas, podem me xingar, podem tentar me tirar o foco, mas modéstia à parte, eles fazem isso porque eu sou o Hulk, é situação de jogo, o mais importante é não faltar com respeito, não tenho nada contra a torcida do Flamengo, é coisa do futebol, fecha aspas. Sobre os problemas do Atlético, o ídolo falou, abre aspas, futebol é assim, o Liverpool era um dos melhores times da Europa no ano passado, hoje não está tão bem. Quando se ganha, você está bem, confiante, os resultados. Poxa, às vezes você tem que perder. Tem tempo para tudo, para plantar e para colher. Talvez a gente esteja plantando há muito tempo. Fecha aspas. Outro ponto que o Camisa 7 falou foi o problema na panturrilha, que o tirou de 2 jogos, depois voltou a ser um problema. Abre aspas. A gente vem com limitações. Lesão na panturrilha é chato. Ela pega caminhando, subindo escada, mas são jogos da reta final. Temos que jogar. É jogar, recuperar e pedir a Deus para não lesionar. Fecha aspas. Olha, eu concordo com o Hulk nessa fala dele, viu? Eu acho que o torcedor pega mais no pé mesmo do jogador que mais se destaca. E aí tem aquela coisa, né? Se for convocado para a seleção brasileira, no final vira todo mundo cantando o Hulk para ajudar, falar, vai filho, faz o gol. Então é só birrinha de jogo, né, gente? É, de times mesmo, é, de o clubes. Importante é o que ele tá falando. O importante é não faltar com respeito. É, isso mesmo. Se bem que vaia também é um tipo de falta de respeito, porque constrange a pessoa, né, que está sendo vaiada. Chato. Só que no campo é a única maneira que o torcedor tem de encher o saco do jogador do outro lado, né? Vaiar ou pode. É gritar olé, ou é vaiar quando sai de campo, quando pega a bola. Não tem outra maneira. Vaiar pode, não pode xingar a mãe do jogador, né? Nem jogar coisa no meio do campo, né? Muito bem. É isso aí, Roseli Amorim e Mari. Preciso fazer um bloco comercial no oferecimento aqui da Cogil Materiais para Construção, que tá dando um show aí agora na Copa. Tá chegando essa promoção maravilhosa. Você que ainda não teve a oportunidade de saber um pouquinho mais a respeito dessa promoção, ou então você mesmo poder participar, já pode participar? De olho no lance. Com certeza, pode participar sim, dá uma passadinha lá na Cogil, faça sua inscrição com uma das atendentes de lá e aproveita, já coloca ali, ó, sua fezinha, fala pra eles quanto você acha que vai ficar Brasil e Sérvia, que você corre o risco de ganhar 25% nas suas compras do próximo mês, é bom demais. É isso mesmo, é você ganhando aí 25% de crédito na sua próxima compra na Cogil Materiais para Construção, que é parceira de você, ouvinte da Onda Oeste e também que é cliente lá da Cogil, tá joia? Daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, voltamos falando pra você de mais esporte aqui na programação da sua Onda Oeste multiplataforma. É rádio com TV, TV com rádio pra você. Tudo joinha, tudo certo? De volta na Onda Oeste com o nosso Onda Esporte em destaque aqui, ó. Vamos lá, em reta final no oferecimento Cogil, materiais para construção e acabamento. Onda Oeste. Muito bem, ô Marisol, estamos de volta e rolou a bola de ouro, hein? Todo mundo tava na expectativa. Ah, será que é fulano? Será que é ciclano? E quem foi, na verdade? Conta pois pra gente. É, Gabs. A revista France Football entregou nessa segunda-feira, ontem, a bola de ouro para o melhor jogador do mundo e a melhor jogadora do mundo também na temporada 2021-2022. O prêmio não tem qualquer vínculo com a FIFA, viu, pessoal? Que vai realizar a sua própria cerimônia depois da Copa do Mundo.
Foram 7 prêmios distribuídos no evento e a dinâmica na escolha é a seguinte. A France Football faz uma lista de 30 finalistas e submete a jornalistas de diferentes países. Cada um faz o seu top 5, top 5. E as pontuações são dadas por posição. O melhor colocado leva a bola de ouro. Até 1994, o prêmio era dado somente a jogadores europeus. E é por esse motivo que o Pelé ou Maradona nunca foram bola de ouro. Em 2015, quando fez 60 anos, a France Football fez uma revisão de todos os prêmios anteriores com base nas regras atuais e reconheceu que o rei do futebol, Pelé, levaria o troféu 7 vezes. 1958, em 1959, em 60, 61, 63, 1965 e 70. Então, ó, o Pelé seria um vencedor enorme aí, viu? Se igualaria, seria quase igual o Messi, né, velho? O Messi quase que se... Quantas bolas o Messi tem? 7 também? Eu acho que o Messi ou tem 7 ou ele ganhou uma a mais. Não tenho certeza, viu? Depois a gente pergunta pro Super Daniel. Tá certo. Mas eu acho que o Pelé deveria ter recebido todas aí, retroativo. É verdade, podiam ter feito, né? Poxa. É verdade. Também, ó, boa ideia, viu? Vamos escrever pra essa revista? Não, gente. Ó, e lembrando que essa bola de ouro que a gente tá falando que é de uma revista francesa, ela tem mais credibilidade do que a bola de ouro da própria FIFA, viu? É, então é um prêmio, né, super importante, viu? É isso aí. O Messi, ele tem 8 bolas de ouro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, então o Pelé teria uma menos. O que eu também não concordo. Mas ele parou, né, mais antes. Então. Tá. É verdade. Mas ele, eu acho que pelo menos uma, então. Uma simbólica, né? Isso. Ô, Mari, e como é que foi a premiação aí desse... Como é que foram os resultados dessa bola de ouro? Então, vamos lá. A premiação desse ano obteve os seguintes resultados. Troféu Gerd Müller, que é com o jogador com mais gols por seleção e clube na temporada, viu? Robert Lewandowski, do Barcelona, ficou com o prêmio e ele falou, abre aspas, "Estou muito feliz de estar aqui, muito orgulhoso também. Não somente por receber esse troféu, mas pelo nome dele. Gerd foi uma inspiração enorme para mim. Mesmo antes da temporada, eu queria estar próximo a ele, quebrar uns recordes. Isso sempre foi um desafio enorme. Sei o que isso significa, não só pelo futebol que jogava, mas pela pessoa que ele era também. É muito emocionante." Fecha aspas. É, o homem é gol mesmo, né? Pois é. O prêmio Sócrates, pessoal, olha que legal. É o reconhecimento a atletas envolvidos em causas sociais. E quem levou a melhor foi Sadio Mané. O atacante senegalês recebeu o troféu inédito que homenageia o ex-jogador brasileiro pelas ações solidárias que realiza no seu país natal. Muito bom, né, gente? O cara, olha... Realmente ele dá exemplo, viu, Mari? Tem que ser, viu? Porque o jogador, ele tem, né, toda a visibilidade do mundo todo. Quando ele tá fazendo uma coisa que é pro bem do outro, todo mundo vê. E tomara que vários outros se juntem na mesma causa, né, Gabs? É verdade, é um belo exemplo aí, o grande Mané. É isso mesmo. Aí teve também o troféu Copa, que é dado ao melhor jogador sub-21 da temporada. E ficou com o meia Gavi, de 18 anos, do Barcelona. É, o grande Gavi, pois é. Gavi. 18 anos o menino tem, hein, cara? Absurdo. É um rapaz, um adolescente ainda. Pois mas é, ele, né? Joga um baita futebol, viu, menino? Você acha que foi merecido, Gabi? Foi merecido. É, apesar que tem outro no Barcelona que eu acho que também merecia ali. Então ficou entre os dois. E aí, hein, o Gavi levou a melhor. Então vamos lá. Troféu Yashin premia o melhor goleiro da temporada. E quem conquistou foi o belga. Como que ele chama, Gabriel? Courtois. Aê! O pessoal chama ele de Courtois. Courtois, jogador do Real Madrid, viu, Gabs? É, jogador do Real Madrid e fez uma bela de uma temporada também, o Courtois, viu? Pois é. Bola. Dizem aí as más línguas que ele arrasou nessa temporada. Arrasou, fez uma bela temporada mesmo. Então merecido o troféu, né? Olha o tamanho do rapaz também. Nossa senhora, fecha o gol. Nossa senhora, achei que fosse de basquete o jogador. Na categoria Clube do Ano, a vitória ficou com o Manchester City. O time inglês foi eleito o melhor de 2022 entre homens e mulheres na premiação da Bola de Ouro da revista francesa, né? O Liverpool ficou na segunda posição, seguido do Real Madrid em terceiro. Vocês concordam com essa posição? Ah, o City foi top mesmo, viu? Mas o Real ganhou, foi campeão de tudo, né?
Pois é, mas não ganhou a bola de ouro. E o City vem fazendo uma bela campanha agora também. Só, gol, só gols, é, 3-4 gols por partida aí. Vamos ver. Vai que na próxima aí leva também, levanta o caneca aí de novo. Pois é, agora chegamos nas principais categorias, ai, né, ai, pessoal? Ai. Bola de ouro feminina. Quem? A espanhola Alexia Putellas faturou o bicampeonato no prêmio feminino da bola de ouro, tornando-se a maior vencedora da história do troféu, sendo a única com duas vitórias, viu, pessoal? É. Essa categoria começou em 2018, não é? É, só por isso que ela é a maior, né? É. Por isso, porque senão ia ser a Marta. Porque a Marta ganhou mais de 6 prêmios de melhor jogadora do mundo de futebol feminino. A Marta é maior de todos os tempos. É, não, não tem. Pra ela não tem. É, não tem como não. E aí chegamos. Ha, adivinha quem tá no topo do mundo? Ô, cara! Benzema está no topo do mundo. Favorito, o atacante do Real Madrid foi coroado e levou a bola de ouro de 2022. É a primeira vez que o francês de 34 anos conquista o troféu e é o jogador mais velho a ser vencedor do prêmio. Emocionado, o jogador disse, abre aspas, "Estou pensando de quando era pequeno, de todo o trabalho que nunca deixei de fazer. Era sonho de criança. Cresci com isso na minha cabeça e depois tive toda a motivação na minha vida. Zidane e Ronaldo." Fecha aspas. E ele disse apontando aos ex-jogadores que estavam presentes na cerimônia. Imagina a emoção dele, gente. É merecido, né? Ah, ele falou que ele ficaria no banco pro Ronaldo jogar. Ficava pro seu, ficaria no banco. Faz bem. E foi merecido mesmo. O Benzema fez vários e vários gols aí, levando o Real Madrid ao topo do campeonato aí, sendo o campeão, né? Então jogou muito mesmo, mas o Vini Júnior e o Rodrigo deram uma forcinha pra ele ali, viu? É isso mesmo. É, e o Vini... Pode falar. É, o Vini Júnior ficou só em oitavo, né? Coitado, gente. Ah, não. Mas isso o Neymar, é certo, que nem não. Foi... O Neymar que nem foi... O Neymar tava ocupado ontem lá na corte. Na corte, respondendo lá. O que mais? Ficar escondendo dinheiro de contrato, isso que dá. O atacante também reforçou a sua superação pelos 6 anos que passou longe da seleção francesa, entre 2015 e 2021. Abre aspas. "É muito trabalho, não largar nada. Treinar sempre mais e sempre manter esse sonho na nossa cabeça. Tudo é possível. Houve momentos difíceis para mim. Você não olha somente o lado bom, mas esse período em que não estive na seleção e não deixei nada. Treinei sempre e tenho muito orgulho do meu percurso." Fecha aspas. É, pois é, tem uma polêmica aí que deixou ele fora, né? Tem toda uma polêmica aí que eu não vou citar aqui, mas tem essa polêmica, assim, por isso ele não foi convocado aí pra seleção. Conta aí, Roseli, pra gente. Ah, porque ele ia divulgar um nude, né, do cara aí. Do Mateo Valbuena. É, que hoje são muito amigos, né, mas foi por isso aí que ele não... Os dois foram afastados, isso. Exatamente. É isso mesmo. E falam também que quando o Vini Júnior chegou lá no Real Madrid, ele falava pra galera não tocar a bola pra ele, pra deixar ele de castigo. Olha só. É, mas muda, né? As coisas mudam no Mudam, futebol. Aí depois ficam amigos, vai pra um pagodinho, faz um churrasco, chega pro francês, apresenta uma churrascada brasileira. Não tem quem aguenta não, viu, pessoal? É isso mesmo. Muito bem. Será que dá tempo da gente falar do Mundial de Vôlei aqui? Pois é, eu acho que tá muito em cima. Amanhã a gente conta pra galera. Então, fechou, Mari. Pois é, viva aí, né? O grande Benzema e os outros aí. Vencedores aí da Bola de Ouro 2022. Parabéns aí pros atletas. Deixa eu só falar uma coisa aqui. Parabéns a quem instituiu esse troféu Sócrates. O Sócrates, que pra quem não sabe, foi jogador do Corinthians. Valeu demais. Médico também. Parabéns pelo E quero parabenizar também a torcida corintiana que ontem colocou 27 mil pessoas na Neoquímica Arena pra ver o Corinthians treinando. Segunda-feira, 4 horas da tarde. Então, ó, beijo a toda a torcida fiel. Corinthians. Tem que puxar um pouquinho, né, pro nosso lado ali. Tá certo. É isso aí, Roseli, um grande abraço. Amanhã a gente volta na quarta-feira, rachando a semana ao meio e, claro, trazendo as informações do esporte pra você aqui. Ok, obrigada, Gabriel. Obrigada, Mari. Valeu, pessoal. Obrigadão pela sua companhia aí, de todos, né? E a gente volta amanhã, 12:30. É isso aí. Obrigada, Gabs, pela companhia. Muito obrigada, Roseli, também pela companhia. Vocês aí do outro lado são show de bola sempre. Valeu, amanhã a gente tá de volta, 9 horas da manhã. Eu, Gabs, e você.
no Show da Onda. É isso aí, pessoal. E não deixe de aproveitar as promoções sensacionais que a Cogil preparou para você. E tem uma promoção que está rolando agora durante a Copa que você tem que participar porque ficou fantástico. Foi muito bem pensado pela equipe da Cogil, tá bom? Um grande abraço. De olho no lance com a Cogil. E aí, o nosso queridão André Pança. Contamos junto aqui na Onda Oeste e o Pix do Pança.